Você está no canal Veja Aqui, o seu canal de reacts no YouTube, e hoje vamos trazer mais um conteúdo lá da Índia. Na verdade, eu vou reagir a dois vídeos lá do canal The Street Chef. Então já sabe, se você conhecer o The Street Chef, o link vai estar na descrição do vídeo logo abaixo. E fica até o final, porque o segundo vídeo vai ser interessante, é uma pizza secreta aí das ruas da Índia. Vamos colocar em tela cheia e ver aí. Ele tá falando que é o melhor... Melhor torrada de vegetais com queijo. Vamos ver se é isso mesmo, 150 rúpias. Colocamos em tela cheia. E estamos aí com um pãozinho triangular. Esse pão que é o que eu mais vi aqui em reacts da Índia. Você vê que é uma fatia bem grande. Eu acho que eu já vi até maior do que isso. Manteiguinha. Tem que ter sempre derivados de leite. Tem aquele chutney. A pastinha verde também, a galera usa bastante. E a Índia, gente, é realmente um dos maiores produtores de leite, derivados de leite do mundo. Isso explica a tanto, né, que eles utilizam aí na culinária. Também os preços baixos, né, apesar da quantidade que eles utilizam. Tem que produzir bastante para ter uma oferta e um preço mais baixo. Deixa eu ver. Cebola roxa, beterraba. Tamanhozinho da beterraba, hein? Pequenininha. Agora deve ser tomate. Engraçado que são... Assim, quase sempre são os mesmos ingredientes, né? Mas de vez em quando a gente vê uns pratos aí completamente inusitados. Está no ambiente mais tranquilo, pelo menos já não vê tanto barulho de carro, moto. Pessoal conversando aí no fundo. É, fui só falar, o galera já meteu a buzina. Vamos ver se ele vai colocar queijo numa quantidade normal. Que é a Índia, né? Que são os pratos indianos. É que ele colocou. Ah, ele não colocou muito para o que a gente vê assim normalmente na Índia. Pratos indianos, galera, coloca acho que o dobro, no mínimo aí o dobro de queijo. Capaz dele colocar no final ainda. Gratinar que ele vai colocar queijo por cima, é capaz. Ah, é a torradinha, ó. Aí você vê a torradeira dele, a torradeira mais antiga, mas não tá com aquelas cracas, aqueles. Sabe aquelas torradeiras, parece que nunca foram limpas na vida? Então, esse lado dele tá mais bem conservada. Eu falei que eles iam colocar mais queijo por cima. Só aquele tantinho que ele colocou ali não é o normal. Até colocou pouco queijo, viu? Achei que ele ia fazer uma montanha aqui de queijo. O cara meteu o dedão ali em cima do molho. Eu não sei se isso aqui é um. Deve ser ketchup. Deixa eu pausar aqui. Deve ser ketchup. Esse aqui é o molhinho de pimenta. Esse aqui é aquele. Chutney. Eu sempre esqueço o nome. É o molhinho verde que eles utilizam bastante. Bom, galera, agora vamos conhecer aí a pizza do canal também The Street Chef. Bom, exatamente como falei para vocês, esse daqui é o vídeo do canal The Street Chef, mais um conteúdo que eu trago para vocês lá do The Street Chef. Então visite, gente, dê essa força ao The Street Chef, o canal deles é muito bom. Pizza secreta das ruas da Índia. O que tem de secreto nessas pizzas aí? Já vi um paninho ali cobrindo ingrediente.
Tá, aí massa, aquela massinha de pizza, até mais grossa, né? O cara fez direto na bancada ali. Parece que misturou o chutney, que é aquele molhinho verde com... Parece com molho de pimenta. Mãozada ali, ó. Cebola, pimentão, tomate. Bem padrão. Quase sempre a mesma coisa. Não tem nada de secreto nessa pizza, não, gente. Eu acho que caímos num clickbait. Essa pizza não tem nada de secreta, não. Achei que ia ter um ingrediente secreto, sei lá. Aí, ó, pessoal, vocês podem pagar no QR Code. Pede sua pizza e paga no QR Code ali. Aproximou o celular. Já cai na conta do dono aí da pizzaria. Ele pode chamar mais uma pizzaria? Barraquinha de pizza. É interessante ele ter abafado, ter colocado aí essa tampa da cozinhada, gratinada, que senão ia só pegar o fundo ali da massa. Já tá pronto, não é possível. Essa massa tá crua. Não pode ser, gente. Olha o paninho ali, ó. Ah, não. Essa pizza aí, sei não, galera. Essa pizza tá com nada. O cara simplesmente colocou na chapa ali, deu uma esquentadinha. Essa massa aqui, ela... Você precisa ver o fundo, se tá dourado e tudo mais. Simplesmente você dá uma esquentada e o negócio tá pronto. O queijo dele nem gratinou direito. E... Essa quantidade de queijo aqui que ele colocou pra Índia não é muito normal, não. Sei lá. Eu acho que os indianos não iam curtir muito esse estilo de pizza, não. Mas tá aí. Eu quero saber de vocês. Se você experimentaria algum desses dois pratos, o sanduíche ou a pizza. E se vocês, né, me ajudam a encontrar o que tem de secreto nessa pizza que até agora eu não descobri. Se tem alguma coisa secreta, nem apareceu no vídeo, de tão secreto que é. Mas é isso aí, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado por assistir e até a próxima.